Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mostrando a geladeira da minha boneca. Se vocês querem mais desse estilo de vídeo, passa no meu canal que é Juju Fofentani, pra gente dar os 30 inscritos. Passa no canal da minha irmã, que é Repuguinho. Passa no canal que é Juju Fofentani, pra gente chegar aos 40 inscritos. Passa no canal da minha irmã, que é Repuguinho, pra ela chegar a 70 inscritos. Passa o canal de games, que é Divertindo o Mundo da Tutinho, pra gente chegar a 10. Por favor, gente. Vamos lá. Então, gente, deixa eu começar por aqui, que é mais coisa. Então, vamos lá. Primeiro, eu vou começar pela geladeira aqui por fora. Olha, gente, como vocês podem ver, não sei se vocês já viram na nossa geladeira, ela tava bem suja, sabe? Olha, passa um dedo, calma. Ó. Aí, né, gente, acho que a gente passa aqui, ó. Porque, gente, como vocês podem ver, aqui não tem muito pra limpar nesses cantos. Olha, mas tá limpinho, ó. Tá limpinho. Sai um pouquinho de poeira da gente, por isso eu tô limpando aqui. Mas eu limpei, tá, gente? Tá vendo? Passa, quase não tem uma sujeirinha. Tá vendo? Não tem nenhuma sujeira no meu dedo. Só um pouquinho, né, gente? Ó, mas ainda aqui, agora que eu tô conseguindo limpar aqui no meio. Olha, mas tá bem limpo, tá, gente? Tá limpinho porque eu limpei. Vamos começar por aqui, gente. Agora você vai ver aqui. Aqui, gente, tem a nossa aguinha da nossa boneca. Gente do céu, esqueci de limpar aqui, pamote. Depois eu vou limpar. Aqui tá um teio de aranha lá dentro. Deve ser que tem uma aranhona lá dentro. Não sei, sabe, gente? Aí aqui tem a aguinha, gente. Isso aqui sai, essa tampa aqui, ó. Mas dá pra pôr aqui. Tem uns ovos, né, gente? Isso aqui. A gente finge que é um ovo. Aí é um nojinho, gente, mas a gente finge que é um ovo. Tem um ovo, né, gente, de brinquedo. O outro ovo, assim, cachorro, né? Aqui tem a mamadeira, a gente vai falar do nome. Vocês não conhecem, tá? Nas nossas bonecas. Aqui tem da Jujuba. Uma tampa de bullying, né, gente? Que não é de ninguém. Aqui tem uma mamadeira. E aqui tem a mamadeira da Júlia, que é a mamadeira da Kelly. Olha, pra vocês. Aqui tem a mamadeira da Kelly bem fofa, ó, gente, de ursinho. Como vocês podem ver, a de urso. Pronto. Aí aqui, né, gente, como vocês podem ver, eu limpei, mas já tá meio assim, mas tá limpo. Ó, gente, passa aqui, ó. Gente, que é isso aqui no meu dedo? Ah, molho, até agora tá molho essa porcaria. Ó. Mas, gente, eu tô entendendo. Gente, mas eu limpei, tá? Tô falando a verdade, pode perguntar até pra minha irmã. Que eu limpei. Mas eu não sei porque tá sujo, ó, gente. Não sei porquê, mas eu limpei hoje. É sério, gente, eu limpei, pode acreditar. Eu limpei. Ai, gente, vocês viram, já era. Gente, se vocês terem uma geladeira aqui dessa, se inscreva aqui no canal. Aí, gente, mas tá limpinho, ó. Tá limpo, ó. Tá limpo. Você vai perceber que tá sujo, mas tá limpo. Tá vendo? Tá limpo. Aí, viu? Tá limpo. Olha, gente, como vocês podem ver, tá com um pouquinho de poeira, mas tá bem limpo. Por quê, gente? Porque eu tava passando paninho, não deu. Aí aqui, gente, chegou a hora mais fofa. Aqui eu limpei. Parece que eu nem limpei, tá, gente? Mas eu limpei. Ó, limpei. Aí, gente, se vocês querem
um vídeo organizando a geladeira. Se inscreve. Tá, a gente chegar aos 40 que eu vou fazer esse vídeo. Agora eu vou mostrar aqui embaixo pra vocês. Aqui, gente, tem um bule. Ó. Calma. É da Baby Life esse bule que eu tenho. Esse aqui é uma mamadeira, gente, igual da Kelly que eu falei pra vocês. Mas, gente, é da mesma forma, mas é de outra cor. É rosa. Ah, calma, gente. Ai, gente, tô bagunçando tudo. Pronto. Aqui, gente, sério, gente, a coisa que eu mais achei mais fofa do mundo foi esse óleo aqui, ó. Acho que é óleo de ervilha. Edible, mas eu acho que é ervilha, eu acho que tá. Aí, olha, é um óleo, gente, bem fofo, olha. É rosinha, gente, é um olhinho. Muito fofo, gente, a parte que eu mais gostei aqui. Gente, calma, tô bagunçadinha aqui, já. Pronto, gente. Aí lá no fundo tem um potinho, olha, gente, como vocês podem ver. Eu vou tirar essas coisas. Olha, gente, aqui tem um potinho. Olha, um potinho onde que tava no álcool, mas a minha irmã pegou. Aqui tem um bule, né? Como eu já acabei de mostrar aqui pra vocês, né? Aqui. Tá. Calma, gente. Isso aqui vocês vão saber. Mas eu mostrei essa mamadeira, né? Aí, aqui, gente, né? Tem um potinho, gente, de biscoito, olha. Potinho aqui de biscoito, como vocês podem ver. Potinho de biscoito. Gente, um pouquinho. 3, 2, 1. Pronto! Como eu já mostrei aqui, gente, tem um bule lá azul, também tem um bule rosa. Lá atrás eu te mostrei pra vocês. Gente, eu também mostrei. Eu limpei, ó. Esse dedo aqui, ó. Aqui, gente, eu já mostrei. Também limpei, gente. Esse dedo já tá sujo. Ó. Aqui, gente, tem uma panelinha aqui de arroz. Olha, uma panelinha bem pouca com arroz. Isso aqui, gente, Gente, não liga, a gente finge que é uma panqueca, mas é um hambúrguer. Então, gente, a gente finge que esse aqui é um hambúrguer. Ou a gente finge que esse aqui é... Por que mais um hambúrguer, tá? Uma panquequinha, né, gente? Ela tem uma mamadeirinha lá com suco de uva. Lá tem uma bolacha, ó, não sei se está dando pra ver pra vocês. Esse pote aqui vermelho, olha, gente, é pra gente fazer suco, água, coca ou água, né? Pra gente pôr. Aqui a gente tem uma maisena, né? Pra gente tentar fazer biscoito pra nossas bonecas. Que a gente vai fazer uma massinha, tipo uma massinha. Mas é de uma massinha. Você vai precisar, vai pegar um potinho, pôr um pouquinho de água. Não, tanto faz, gente, um pouquinho de água ou sabão. Pôr um pouquinho de água, uma maisena em água, ou polvilho também. Mas eu vou pôr maisena que a minha mãe comprou só pra mim. Aí, né, gente, você mistura, vai virar uma massinha. Você não vai ficar assim brincando com ela. Você vai pegar, vai fazer tipo uma forminha assim redonda de biscoito. Vai furar tipo uma coisinha do biscoito, sabe? Que tem bolinha de chocolate, mas nossa, não vai ter. Aí põe pra secar e vira um biscoito. Tadã! Aí, gente, ela tem, como eu já falei, tem um biscoito. E já vai aqui, né? Ela tem uma margarita. Ah, gente, mas acabou. A nossa geladeira já está completa. Olha, gente, tá tudo limpo, tá? Ó. Aqui, gente, tem uma alface. Tem uma cenoura. Ó, uma cenoura. Tem uma maçã.
Olha, gente, que lindo! Uma maçã. Se vocês acharam bonita essa cor, gente, quando eu pus assim, ó. Se inscreve. Mas não ficou bonito? Se inscreve. Aí aqui, gente, tem uma facinha. Não, mostrar a banana. Tem uma banana, gente, aqui. Uma banana de brinquedo, gente. Tem uma folhinha. Que eu desci. Aqui tem um picles, né, gente? Quero desse hambúrguer, mas, gente, isso aqui é uma panqueca. Panqueca. Cenoura, como eu mostrei. Também tem outra cenoura, gente. Uma cenoura. Eu não sei se eu já mostrei. Acho que já, né? Aqui tem uma maçã, uma alface e uma banana. Como eu já mostrei, né, gente? Então, eu já vou guardar aqui. Pump. Pronto. Gente, chegamos. Tem umas colheres, olha. Tem garfo, colher aqui, gente, que eu arrumei, ó. Tem um montão, garfo, colher. Ai, esqueci o nome. Aqui tem um hambúrguer, gente, sujo de tinta. Que minha avó achou, gente. Faz muito tempo que a gente... Gente, sério, eu nem lembrava dele. Lá tem um bacon. E aqui tem uma batata frita. Na verdade, 2 batatas fritas. Gente, eu não sei o que é isso. Acho que é hambúrguer, né? Né, gente? Foi isso pra que vocês... Ah, gente, calma. Eu limpei esse berço, gente, que tava com maisena. Que eu também limpei, gente, nem parece, né? Mas eu limpei. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like. Então, tchau!